misafirler. Thank you.
denk ich mal. Mas vai que era blindado. É verdade. É mesmo?
tá explicado. Foi ruim nessas aí.
nossa, mesmo. O que aconteceu? Deve ser. Não. Acertou mesmo. Tava começando com o carregador do abate, né? Aquele dia mesmo. Eu quero que fofoca, né?
Aí depois que eu conversei com ele, eu acho que eu te falei, né, que ele tava achando ruim do. Ele foi lá. É porque do supervisor da desossa ter falado dele, mal dele na reunião. Ele falou mal dele, não dele, né? Falou que tava. Que não tava. Tava colocando os bois todos colados, né? Dentro das câmaras. E aí é culpa dele, né? Ele que tem que tomar conta. Aí ele reclamando disso, né? Falando assim, ah, por que que ele não me avisou antes de falar isso na reunião, né? E de postar, postou as imagens das câmaras lotadas lá no grupo, né? Do WhatsApp. E achando ruim, falando mal dele, né? Por que que ele não tinha feito isso? Aí eu e falando mal, falei assim, por que que você não fez a mesma coisa primeiro quando você foi lá na desossa e viu que não tava aproveitando rabada dos TFs, né? Que era quando faz tratamento pelo frio, faz a carcaça inteira, inclusive do rabo. Então você não leva ela pro miúdos. Aí lá na desossa, quando vai desossar, você tem que tirar o rabo e levar pro miúdos, né? E não tava fazendo isso, parece que tava jogando fora. Não sei se é verdade mesmo. O rabo tava sendo jogado fora. Tinha que aproveitar. Ele foi lá, ele vai direto lá na desossa ver o que que tá acontecendo de errado pra ir lá na Daniela e falar pra ela, né? Aí eu falei pra ele, por que que você não fez isso então primeiro quando você viu que tava jogando fora rabado lá na desossa, né? Aí ele saiu já xingando, reclamando, né? Que ele é o que tá errado ali, que todo mundo contra ele, né? Sendo que eu falei a verdade ali, né? Ele reclamando do cara, ter falado dele, sendo que ele foi lá primeiro nela, né? Constantemente tem ido lá falar pra ela as coisas que estão acontecendo de errado lá. E ele achou ruim, né? Pior ainda que ele vai pelas costas, ele vai lá e fala direto pra Daniela, e sendo que o outro foi lá e postou no grupo e falou em reunião na frente dele, né? E ele achou super ruim, né? Isso ter acontecido. Aí eu fui e falei isso pra ele. Aí sei que ele ficou todo bravo lá e saiu, né? Aí tacou água na prancheta e nas planilhas das meninas do controle, propósito, assim, que tava pendurada lá, né? Aí só falando assim que antes dele sair, ele vai derrubar todo mundo ali dentro. Fico pensando assim, credo, trabalhar num lugar desse é uma merda. Emocionalmente pode, só fisicamente que não, né? Pelo menos eu, ele não ameaçou não, mas disse que o outro supervisor ele não tem medo de matar não. Ele fala isso. É porque ele tem arma, né?
levar uma facada do que uma bala ali. Cheio de faca ali. Mais fácil levar uma facada ali do que outra coisa.
mesmo. Desanimado, eu vou ficar te desanimando. Perguntando o que eu tô pensando. Quando eu tô desanimada, eu não gosto, não. Ok.
Mas tem que ficar mais difícil, né? Não, agora tá ficando difícil, que antes tava fácil. Você não pega a arma.
ፎም ነው።
Não, não vou te falar não. Eu já não esquece. Tô nem pensando. É. Vou esperar terminar essa fase.